Nós falamos direto aqui da Secretaria de Saúde de Capitão Leandro das Marques, do Posto de Saúde Central do nosso município, para trazer informações sobre a dengue aqui em Capitão Leandro das Marques. Nós conversamos neste momento com a enfermeira Bárbara Marca, responsável pela equipe de endemias aqui do nosso município, para falar sobre a ação que vai acontecer a partir dessa sexta-feira aqui em Capitão Leandro das Marques. Bárbara, conta pra gente o que vai ser realizado e também quais são as orientações para a população para esta sexta-feira que acontece aí o fumacê aqui em Capitão Leandro das Marques. Então, essa ação que vai acontecer no município é o fumacê, né, o popular fumacê. Essa ação, ela vai iniciar sexta-feira à tarde, geralmente é passado no período da manhã, né, 5 horas da manhã até umas 8 horas da manhã, e no período da tarde das 17 até umas 20 horas da noite, né. O porquê desse horário, né? Porque tem todo um critério a ser relacionado com a passagem do veneno. A orientação que nós temos, segundo o Ministério da Saúde, segundo o Décima Regional, é que os moradores deixem as suas portas, janelas, todas abertas, tá? Esse fumacê, ele não mata passarinho, tá? Ele não mata os animais, ele é para matar o mosquito da dengue mesmo, tá? Ele já vem todo programado com o veneno certinho, somente para o mosquito da dengue. Ele não vai fazer mal para a população nem para os animais. O que é o mais importante nesse momento? Nesse momento, o mais importante é que a população tome consciência de que nós precisamos remover o que está criando a larva que está no chão do seu quintal. Por quê? Porque esse veneno vai matar somente o mosquito que está voando. Ele não vai desalojar o mosquito que está na tampinha de água, tá? Os ovinhos que estão na tampinha de água, lá na flor, tá? Ele não vai desalojar. Então, é preciso consciência nesse período que o fumacê vai ficar no município, que todo mundo chegue do seu trabalho todos os dias e dê uma andada em volta da sua casa para remover o que está no chão. Coloque no saco do lixo bom, que o lixo bom vai passar recolhendo. Muito bem. Qual que é o período que vai acontecer essa ação aqui por parte da equipe de endemias? O período é assim. Vai ser duas caminhonetes do fumacê que estão vindo, né? Então, assim, eles têm de 15 a 20 dias para ficar no município. Tudo depende das condições climáticas, tudo bem? O sol, o vento, a chuva, tudo depende. Mas é mais ou menos essa média que eles têm para ficar. Muito bem. Essa equipe não vai entrar nas casas, não vai entrar nos lotes, Bárbara? Não, essa equipe não entra nos lotes, tá? O fumacê é uma bomba que vai em cima da caminhonete do Ministério da Saúde. E essa bomba, ela é dos dois lados da caminhonete. Então, ela joga o veneno 25 metros para cada lado, ok? Então, por isso que a gente pede para deixar aberto janelas, portas e tudo mais. Importante ressaltar que a população não precisa se preocupar com os animais, com, de repente, alguma coisa que tem na casa ali que não vai fazer mal. Isso, exatamente. Esse veneno, ele não vai matar animais, não vai matar passarinhos, tá? A única coisa que pode ser similar ao mosquito é aquelas abelhinhas menorzinhas, eu acho que mirinzinho, sabe? Então, isso é a única coisa que pode ser que venha a morrer. Então, quem tem na sua residência, se quiser se programar para retirar, seria interessante. Muito bem, a recomendação da Secretaria de Saúde é para que você mantenha a sua casa aberta, então, à espera aí dessas ações que acontecem aqui em Capitão Leandro das Marques, por conta do agravamento da situação da dengue aqui em Capitão. Bárbara, é preocupante a situação da dengue aqui no nosso município, né? Sim, é preocupante, nós estamos em uma situação de epidemia. Quanto maior o número de casos, maior o número de doentes, e quanto maior o número de doentes, maior o número de casos graves e até óbitos. Nós temos pacientes que estão sendo transferidos para o município de Cascavel, porque são pacientes graves, tá?
Então, a colaboração da população nesse momento é primordial. Muito bem, então você faça a sua parte também. Todos contra a dengue aqui em Capitão Leone das Marques, a partir desta semana, então a partir desta sexta-feira, já começa a passagem do fumacê pelas ruas do nosso município. Fique atento e mantenha a sua casa aberta, então, para receber aí essa equipe do fumacê que deve passar nas ruas do nosso município, fazendo esse combate à dengue aqui em Capitão Leone das Marques, ao mosquito Aedes aegypti. Com informações, Roberto Pereira.